Alô, tudo bom? Aqui é o Dan Cortázio e hoje eu quero falar aqui, dar um insight rápido, mas que pode ser bastante útil para você, principalmente se você lança vários projetos. Eu quero te mostrar como você consegue criar um serviço de e-mail muito bom, de graça, até 5 usuários aí. E que então você poderá usar então arroba, né, seudomínio.com ou .com.br, ou seja, qual seja a extensão do teu domínio. Hoje tem tantas extensões diferentes aí que você pode usar. E isso é particularmente muito bom no nosso caso aqui, porque a gente lança projetos. Esses projetos têm domínios próprios, né? Então um deles aqui, por exemplo, reprograme sua memória. Eu estava terminando de configurar aqui. Vou falar um pouquinho também dessas configurações que são importantes. Mas antes de tudo, eu quero te mostrar o serviço. Então, para você achar ele, é só você digitar aí no, na descrição o link. Você vai entrar nessa página. Nessa página aqui, você vem aqui, ó, clica em e-mail. E aqui você pode criar o teu e-mail gratuito. Deixa eu só ver onde é que é aqui. Ah, em pricing. Aí você desce aqui e tem para começar aqui com o um plano gratuito. Até 25 usuários com 5 GB por usuário. É muito bom. Então eu acabei de criar um aqui, o um e-mail de suporte, né? suporte@reprogramesuamemoria.com.br, um programa novo aí que a gente está lançando. E o que é legal é justamente isso, né? Você oferecer um domínio mesmo próprio para os seus produtos. E totalmente de graça, você pode usar toda essa estrutura. Aqui provavelmente a gente vai utilizar. Aqui a gente vai utilizar um serviço para fazer o suporte, né? Então talvez um Zendesk, um Freshdesk e tal. Não decidimos ainda, mas a princípio a gente acredita muito em MVP, né? Produto mínimo viável. A gente simplesmente cria o serviço de e-mail aqui, gratuito, né, com o nosso próprio domínio. E aí, depois disso, a gente decide o que vai fazer mesmo, em termos de software para suporte. Enfim, não, esse não é o assunto do vídeo. O assunto do vídeo é mesmo aqui trazer essa possibilidade para você e falar de algumas coisas importantes que é legal você fazer. Uma delas é você fazer vai fazer as verificações, né? Então, aqui a gente fez uma verificação. Outra coisa que é interessante fazer é o SFP, SPF, tá? Então, para você incluir aí apenas você enviar e-mail, colocar uma autorização para ser feita apenas do Zorro.com. Aí, no caso aqui, se você vai enviar também do Infusionsoft, também tem que configurar aqui o domínio do Infusionsoft e tal. Aí tem tutoriais para você fazer isso. Só você colocar SFP Zorro, SFP Infusionsoft. É bem tranquilo em fazer, bem rápido. E também o DKIM, tá? É bem importante também fazer isso, que é uma autenticação adicional aí para dar até mais proteção e melhorar a entregabilidade do teu domínio. Uma vez que você fizer isso, aí fizer aqui o MX também, né? Tá vendo que ele tá sendo gerenciado pelo Zoho. Você vai passar aí a começar a usar então o domínio, tá? E é esse é o insight de hoje, tá? Para não me prolongar muito, eu queria deixar esse insight aí. É algo bem simples de implementar, mas que faz bastante diferença aí nos seus projetos, tá? Beleza? Então é isso. Espero que você tenha gostado desse insight hoje. Deixa um gostei aí, deixa qualquer dúvida, né, que você tiver aí nos comentários ou dicas adicionais, coisas do tipo, também são super bem-vindos, beleza? Um grande abraço para você, que é Dan Cortázio, e falou!